2012 começa para o Atlético, até a gente brincava que 2011 foi o ano do Dragão. O Atlético foi bicampeão goiano, se classificou para a Sul-Americana, conseguiu a manutenção na Série A. Dá para ter uma continuidade, um bis desse ano do Dragão em 2012? Olha, eu recebi uma mensagem no meu Twitter de alguém que postou o seguinte: para o horóscopo chinês, 2012 é o ano do Dragão. Ora, se o horóscopo chinês já prevê que 2012 é o ano do Dragão, a perspectiva é que a gente faça um 2012 melhor do que o 2011, né? Já que os chineses orientais, né, eles têm muita credibilidade nos seus prognósticos, nas suas crenças. Então, eu estou firmemente com essa crença de que 2012 vai ser o ano do Dragão. O Atlético terminou 2011 em déficit? Sim, um déficit que está sendo apurado pela contabilidade, por quanto o ano passado todas as nossas receitas frustraram. Hoje a maior renda que os clubes possuem é a televisão. Então a nossa salvação é que a gente acerte com a televisão, é óbvio. Agora, a nossa variável principal é o valor, não é a pressa, não é o tempo. Então não vou dizer para você que eu acerto hoje, que eu acerto amanhã, que eu acerto dia 15, ou janeiro ou fevereiro. O que eu tenho que ter é o melhor valor possível, não a data mais próxima, né? Então, eu estou com bom entendimento com a diretoria da TV Globo, temos conversado semanalmente, né? Acredito que logo, logo a gente vai chegar a um entendimento, né? E que números são esses? Quanto a TV oferece, quanto o Atlético quer? Segredo de Estado.